Oitavo governo, o Continente Lima, Maibela e a Progresso para Desenvolvimento. Líder nacional Rogério Tiago Lobato hatole hirakne tambah ia oitavo governo yang mandatu ne sedau ki desenvolvimento iha area infrastruktura. Tui Rogério Tiago Lobato katak desenvolvimento ne beda daun ne povo sira senti iha area infrastruktura ne mai be husi governo anterior. Governo tina hirang. Infrastruktura zero, nol, laya. Mas é sira makar obras públicas. Obras públicas não é sira makar. Zerrei sira makar. Obras sira estrada sira beos ne vato ia ainaru vato ne. Nene obra os irmãos Fernando ali. Ba Lucidini, toia Manatuto, ba toia Natarvora, ba toia Águas Palos, né, obra maior os irmãos Fernando ali. Usi ADB, Ossan Usi, Banco Asiático de Desenvolvimento. Né, os tempo irmãos Fernando ali. Durante né, comunidade Sira continua preocupa com o desenvolvimento e a área infraestrutura, anesan estrada, bemos, no eletricidade e a cidade de Dili, to área rural Sira e a território nacional. Abraão Amaral, GMN.